nosso culto já com esse louvor e nós estaremos orando neste momento. Gostaria de convidar a equipe que permanecesse aqui para que nós orássemos, né? Vamos estar orando, agradecendo a Deus por mais um dia, né, que Ele nos concedeu e pela oportunidade que nós temos de estar na presença do nosso Deus. Vamos estar orando. Senhor nosso Deus, nosso Pai, quero te agradecer, ó Deus, por mais um dia que o Senhor nos permitiu, ó Pai, estarmos aqui na Tua casa para juntos louvarmos e bendizermos o santo e bendito nome. Quero te agradecer, ó Deus, por cada irmão aqui presente, por cada visitante, por cada um, ó Deus, que pôde deixar o seu lar e aqui estarmos, porque sabemos que o Senhor merece todo o nosso louvor e a nossa adoração. O Senhor pode estar aceitando este culto, Senhor, como cheiro suave. E tudo que nós vamos fazer aqui seja para honrar e glorificar o Teu nome. Pois é em nome de Jesus que eu oro e agradeço. Amém. Bom, dando sequência, né, depois que nós já ouvimos esse louvor, eu gostaria de saber se temos entre nós alguém nos visitando. Eu vi chegar um casal ali com o William, gostaria que ele estivesse apresentando para nós, devem ser seus amigos. Meu amigo Bruno, sua esposa Gabriela. Ok, sejam bem-vindos, que Deus abençoe a vida de vocês. Tem mais alguém nos visitando? Não vejo daqui. Se tiver algum visitante perto dos irmãos, mas eu creio que não, somente esse casal até o momento. Que Deus abençoe. Como nós costumamos saudar os nossos visitantes, sejam bem-vindos em nome de Jesus. Que vocês possam sentir-se muito bem em nosso meio. Agora, neste momento, nós estaremos fazendo uma leitura bíblica que vai estar aparecendo ali. Convido os irmãos a se colocarem em pé. Nós vamos estar lendo 2 Tessalonicenses 1, de 1 a 12. Eu estarei lendo os versículos ímpares e os irmãos estarão respondendo com os pares, tá? Temos aqui, então dá para todos nós lermos de uma só voz, né? Paulo e Silvano e Timóteo, a igreja dos Tessalonicenses, em Deus nosso Pai e no Senhor Jesus Cristo. Graças e paz a vós, da parte de Deus nosso Pai e da do Senhor Jesus Cristo. Sempre devemos, irmãos, dar graças a Deus por vós, como é justo, porque a vossa fé cresce muitíssimo e o amor de cada um de vós aumenta de uns para com os outros. De maneira que nós mesmos nos olhamos de vós na igreja de Deus, por causa da vossa paciência e fé, e em todas as vossas perseguições e aflições insuportáveis. Prova clara do justo juízo de Deus, para que sejais havidos por dignos do reino de Deus, pelo qual também padeceis. Seja claro, é justo diante de Deus, e nem paga a tribulação aos que vos atribulam. E a vós que sois atribulados, descanso conosco, quando se manifestar o Senhor Jesus desde o céu com os anjos do seu poder. Padecerão eterna perdição ante a face do Senhor e a glória do seu poder. Quando vier para ser glorificado dos seus santos e para se fazer admirável naquele dia e todos os que vêm, porquanto nosso testemunho foi primeiro entre vós. Por isso também rogamos sempre por vós, que o nosso Deus vos faça dignos da sua vocação e cumpra todo o desejo da sua bondade e a obra da fé com poder. Amém. Os irmãos podem se assentar.
Nós passaremos agora para os avisos e comunicações da semana. Boa noite, irmãos. Igreja Vila Natal em serviço, na ação social. Se o irmão puder colaborar com a ação social, traga gêneros alimentícios não perecíveis para elaboração de cestas básicas. O terceiro domingo é o dia em que daremos ênfase às orações, orando pelos colaboradores. Mais informações procure as irmãs Cidália, Carmen e Catarina. Visita pastoral. Se algum irmão ainda não foi visitado por pastor e família, então agende essa visita com o pastor, com a esposa, para que ele possa visitar o irmão e passar alguns minutos ali. Reunião de oração. Toda terça-feira, a partir das 8 horas, irmãos, nós temos reunião de oração no salão social da igreja. E você que pode vir, venha para orar conosco. À noite nós temos culto nos lares, todas as terças-feiras, né? E dia 6 esse culto será na casa do irmão Daniel e Elisete. Daniel, fica em pé aí, Daniel. Se alguém não conhece, esse é o Daniel e será na casa dele. Obrigado, Daniel. Na próxima terça-feira. E quem quiser culto, procure o irmão José Mauro, né? O irmão José Mauro não está aí, não? Ah, está lá na porta. Então, se algum irmão quiser algum culto na terça-feira, procure ele e agende este culto para as terças-feiras à noite. Culto de estudo bíblico, quintas-feiras, às 19h30. Está sendo uma bênção, irmão. Estamos sentindo a falta de muitos irmãos que poderiam estar aqui conosco. Está sendo muito bom os cultos de quinta-feira. Dia do Pastor, direção dos ministérios e liderança, dia 11/6. EBD, nós temos a EBD todos os domingos, né, com início às 9 horas. Depois temos estudo bíblico em classes e temos também à noite o culto de celebração às 18 horas. Você é nosso convidado. Avisos mensais. Nós, os homens aí, já estamos arrecadando aquela oferta para o ano que vem, no mês de março. Nós já estamos há 3 meses. Os irmãos vão deixando passar, depois vão dizer que fica difícil, né? Dia 17/6, reunião da diretoria, às 18 horas. Dia 17/6 também, aniversário do Ministério de Casais, nós teremos o pastor Oney, né? Então, a igreja toda está convidada para este dia, né? Será um culto de celebração de 10 anos do Ministério de Casais. Dia 18/6, assembleia regular. Toda a igreja deve participar da assembleia, onde nós tratamos assuntos e temos um culto também. A assembleia também é culto, então todos os membros da igreja, às 9 horas. Dia 23/6, aniversário da União Feminina. É isso mesmo? União Feminina Missionária Batista do Brasil, às 9 horas. Aonde será? Alguém sabe? A do Brasil, né? Sim. Dia 24/6, festa dos aniversariantes, segundo trimestre, às 15 horas. Isto é aqui na igreja. Né? Dia 24/6, teremos vigília também, a partir das 21 horas. Né? Hoje nós tivemos reunião com o pastor já passou para todos os ministros, né? Cada um horário que estará participando. Então nós teremos a vigília no dia 24 e também toda a igreja, aqueles que puderem, que não estiverem trabalhando, não estiverem estudando, né? Vai ser um sábado, então venha participar conosco, venha orar conosco.
Dia 26/6, dia do missionário Batista. Encerrou. Não sei se as mulheres têm algum aviso aí. Cadê? A Lígia que vai dar o aviso. Bom, ele deu os avisos, né? Mas nós temos mais um aviso para hoje, né? Hoje nós estamos comemorando o Dia do Homem Batista. Parabéns a todos os homens que estão presentes aqui em nossa igreja. E nós temos uma surpresa, que acho que já não é mais surpresa para alguns, né? Porque tem muitos irmãos aí curiosos, né? Querendo saber. E então, após o culto que nós estamos fazendo, né? Após o término do culto, os homens, né? Não somente os homens, mas todos estão convidados a descer ao nosso salão social, que nós temos ali uma surpresa para os homens, né? Como hoje é o dia do homem batista, então a preferência é para os homens em primeiro lugar, né? Depois nós, as mulheres, as crianças, seremos depois. Então tem preferência hoje para os homens batista, todos os homens estão convidados a descerem e participarem, né, da surpresa, né, que nós mulheres preparamos com muito carinho para os homens, vocês merecem, tá bom? Então, após o culto, vão lá que vocês vão, aqueles que não sabem, vão ver qual é a surpresa, tá bom? Dando continuidade ao nosso culto, nós estaremos neste momento cantando o hino de número 60 do cantor cristão. E enquanto estivermos cantando este hino, aqueles irmãos que vieram preparados para os seus dízimos e ofertas poderão estar fazendo neste momento.
os nossos dízimos e ofertas, eu vou convidar a irmã Ivani para que esteja orando neste momento, agradecendo a Deus.